Olá, você é meu telespectador, me encontro aqui em São Paulo, aqui no Ibirapuera, mais precisamente aqui na Bienal, em ótima companhia, estou com o Marco Antônio Lage. Hoje é dia de falar de mitologia, né? Vamos lá na Grécia hoje para falar do arco, esse carro que está sendo lançado aqui e hoje reunindo aqui concessionários, jornalistas, formadores de opinião, um automóvel, né? Um automóvel que promete revolucionar aí, né? É, exatamente, Paulo. Uma oportunidade de mostrar para toda a América Latina, aqui nós temos imprensa, concessionários, importadores do México para baixo e todos os países da América Latina, e para viver a experiência de um produto novo e inovador. Eu diria que nos 40 anos da Fiat no Brasil, 41 agora, é o produto mais evoluído, com maior avanço de tecnologia que a empresa já produziu na sua história, já desenvolvido em Betim e produzido em Betim, né? O que é mais importante, trazendo para a marca, neste momento, uma nova fase, né? uma nova Fiat, que vai para estar no mercado mais global, mais competitivo, mais exportador, inclusive, com muita força. Com muita força e capacidade de competir nesse mercado. Então, um momento espetacular e de grande emoção para todas as pessoas da Fiat. Uma curiosidade aqui para o nosso telespectador. O nome, quando eu fiz a abertura, eu falei que você foi da Grécia. Vocês foram da Grécia. Situa, meu telespectador, dentro da origem exatamente no nome do Argo. Argos, a constelação, parte da constelação Argos, mas também o que denominou o cachorro de Ulisses, não é que era Argos, mas com a licença poética, nós colocamos no singular Argo, não é? Mas é uma história linda do cachorro do Ulisses, que depois de anos, que depois ele volta da guerra, o cachorro o reconhece, não é? É o único ser vivo que o reconhece depois de quase de mais de 13 anos de guerra. Então tem uma história fabulosa, uma história incrível, e para um carro incrível. Então o nome de carro ele é escolhido de maneira que ele possa ser reconhecido, nome identificado nos vários países para onde o carro vai ser exportado, onde vai ser comercializado. Portanto, nome, designer, os aspectos de segurança, conforto e tecnologia. O evento ele parte do sentido sensorial, da campanha de comunicação toda está envolvida no tema do sentir. É um carro que você sente, né? E todo aspecto sensorial foi trabalhado nessa campanha. Por isso que estamos aqui no Ibirapuera, na Bienal das Artes, onde o mundo da moda e das artes se alojam aqui várias vezes por ano. Um espaço adequado para apresentar esse carro para toda a América Latina. Parabéns para você. Obrigado. E para toda a turma aí. Um abraço, obrigado, sucesso para o produto. Presidente, uma noite de degustação, de experiência sensorial, mais do que isso, de inovação, tecnologia. Me desculpe a palavra, mas acho que é a sua praia exatamente zelar dentro do contexto da nossa Fiat, da FCA, exatamente isso. E é o que está sendo apresentado de Betim aí para toda a América, exatamente isso, né? Com muito carinho, com muita tecnologia, design. Então, eu posso confirmar que é um dos melhores projetos que a Fiat jamais fez na história. Isso em Minas Gerais, em Betim, com grande orgulho. O design é feito pelos brasileiros e todo o time trabalhou com muita garra, dedicação, com objetivos claros, né? Então, nunca tivemos um carro tão bem feito, nada perfeito, mas nós queremos o melhor e queremos praticamente uma boa liderança no mercado. Nesse momento complicado do Brasil, vocês aceleram na curva aí. Sem dúvida, né? Então, nós chegamos no momento correto. Eu acho que praticamente vamos entrar numa fase de crescimento.
Tomara que o Brasil praticamente deslanche, né, a partir de agora. Então é um momento absolutamente sensível. E é uma sensação muito grande estar aqui nesse evento tão, tão grande, com tantas pessoas. Não esperava tanto, mas isso aqui me orgulha bastante. Ok, muito obrigado. Viu? Tá bom? Prazer, um abração. Bem, gente, agora a gente vai passar por uma degustação sensorial. Estou aqui com o Henrique Dornelas, ele que coordena aqui esse salão aqui, receptivo, sobretudo para a imprensa, e está me dando uma leitura aqui exatamente de etapas que você vai degustar. Quem vier aqui hoje, aqui na vamos chamar de Bienal aqui mesmo, é a Bienal, né? Aqui no Ibirapuera, está conferindo. Primeiro espaço ali. Bom, aqui a gente tem um espaço que a gente chama o Kit Protege, então vamos falar tudo que é segurança automotiva. Primeiro espaço aqui a gente tem uma carroceria em corte, onde a gente apresenta todos os aços que foram utilizados para a composição da carroceria, mostrando a flexibilidade e a rigidez dela. Apresentando justamente a área de habitáculo, que é o que protege o cliente no caso de uma eventual colisão. Nesse espaço onde a gente está aqui agora, a gente faz... Aqui é um salão receptivo nesse circo. Exato, a gente tem uma experiência virtual. Onde... As pessoas estão ali exatamente degustando, né? Exatamente. Onde eles podem tomar decisões pelo carro. A gente coloca o sistema ESP, que é o controle eletrônico de estabilidade, controle eletrônico de tração. A gente tira esse controle do carro e passa para o usuário, para eles entenderem qual é a complexidade que o carro tem para tomar decisões no dia a dia, para evitar uma derrapagem ou uma saída de curva ou alguma coisa do tipo. Como chegamos no Argo, qual o trabalho para redução de atrito, melhoria de consumo, desempenho dos pneus, todo o trabalho que foi desenvolvido em torno do Argo para chegar nesse resultado. A gente tem ali o que te encanta e temos também ali o que te conforta, onde a gente vai explorar um pouco mais a parte de conforto e habitabilidade do carro. Na parte do encantamento, é óbvio, vamos ter que falar do design italiano e todo o trabalho que a equipe nossa do design desempenhou, que está sensacional. Okay. Obrigado, então. Obrigado a você. Valeu, né? valeu. Bem, agora você vai ver o que te encanta. Luiz está me dando uma aula aqui, a começar aqui dentro desse espaço aqui. O que você pontua aqui? Boa noite. Aqui, basicamente, a gente está mostrando o que encanta você como um cliente, como uma pessoa que vai comprar o carro. A gente está começando aqui mostrando o histórico do design, tipo um túnel do tempo que mostra como os nossos designers começaram o design através dos croquis, e também mostramos um pouco da relação do design do Argo com o Toro. Vocês vão ver similaridades nas linhas dos dois veículos. Ali na esquerda, a gente tem basicamente os modelos de clay, que mostram como a gente faz o design, o nosso time de design studio faz o design exterior do carro. Nós literalmente fazemos um carro inteiro com massinha no tamanho real, para a gente ter realmente a percepção do design do carro. Ali na tela você pode ver o resultado dele ali. E aqui atrás de nós... Atrás ali? O motor, vamos chegar aqui. Aqui nós vemos dois motores Firefly. Esse primeiro aqui é um motor 1.0, 3 cilindros. O de trás é um motor 1.4. Vamos lá. Esse é 1.4, que aí... 1.3, 4 cilindros. Uhum. É a mesma família de motores Firefly, que são um novo desenvolvimento da Fiat. Nós lançamos esse motor bem recentemente. É um motor totalmente novo, altamente eficiente e com ótimo desempenho. É o coração do veículo isso aqui. Tá. Nós também temos o motor e-torque, que não está aqui em display, mas ele vai equipar a versão mais top de linha do Argo também. Tá. E a degustação aí tem literalmente encantado? A gente espera que o trabalho todo que a gente fez na engenharia encante vocês como clientes e como as pessoas que vão estar atrás do volante dirigindo o carro. Obrigado, Luiz. Okay? Um abração. Obrigadão. Obrigado. Aqui a gente pode ver tudo aquilo que você não sabe que está lá, você não percebe, mas se eu tirar, você vai sentir falta. Dá um exemplo. Aqui, por exemplo, os tecidos.
os tecidos, se eles não forem confortáveis, se eles não forem gostosos, você não vai curtir lá uma viagem do jeito ideal. Você vai sentir falta se o tecido não tiver um toque bom, se ele não tiver uma espuma gostosa. E se as cores não forem bonitas, você também vai achar que o carro é feio. Assim, é, você vai achar o carro feio. Dá mais um exemplo aqui que você daria. Pode ser do outro lado. Tá. O que você citaria? Então, aqui, ó. Isso aqui é para quem gosta de carro potente, né? Então, se a gente não colocar uma cor que condiz com a esportividade do carro, não vai fazer sentido. Entendi. Isso aqui conforta você saber que tudo aquilo foi pensado para você, todos os detalhes daquele carro. Ah. E aqui, essa textura, ela foi feita para você tocar. Exatamente. Experiência é sensorial. É tátil. Então, porque ela é geométrica, tá. Ela é geométrica para ela te instigar a tocar, porque ela é ousada. São coisas que você, um leigo, nunca percebe, não, tem que ter muita falar. Sensibilidade, e é exatamente isso que a Fiat Exato. Está propondo com essa degustação. Exatamente. E mais do que a degustação, com o Argo. Exatamente. É para você ver que tudo foi pensado para você nos mínimos passa detalhes. Pelo tapete. Do tapete ao painel. Passa pela direção. Pelo volante. No volante, a gente tem todas as texturas para deixar um toque melhor, mais gostoso. Que você curta mesmo enquanto você está dentro do carro. Você não tenha nenhum momento de falar assim, nossa, não estou curtindo. Lá no fundo, o que a gente tem aqui? Aqui a gente tem uma reprodução do painel e a nossa central multimídia. Aqui é para a gente saber todas as funcionalidades, tudo que ela faz por você, para deixar melhor, né, o seu prazer dentro do carro. Tá. É tudo isso aqui. Está tudo aqui, ó. Isso. Agora, então, para fechar esse espaço aqui, o que, você está percebendo dessa experiência de quem está chegando aqui na Bienal, aqui no Ibirapuera? É surpresa? Qual que é a reação? Eu acho que as pessoas estão realmente surpreendidas com todo esse material que a gente está expondo, assim, nos mínimos detalhes, que a gente está abrindo o Argo para que as pessoas conheçam todo ele, de trás para frente, de dentro para fora, para que não resta dúvida, né, de que é um carro feito para você. Ali, garota Fiat, parabéns aí pelo seu trabalho. Obrigado. Obrigada. Pela explicação. Obrigadão, obrigadão. Obrigada. A escolinha do professor Boris Feldman, lançando aí um site, vem aí dia 12. Mas hoje ele está vendo aqui, está passando um pouquinho aqui da experiência dele, mais do que transcendental. Fala um pouquinho exatamente dessa manufatura 4. Que integra 0. Aí 4.0, que integra gente, máquinas, sistemas. É a eletrônica a serviço do homem, da máquina, integrando todo mundo. E é o futuro que chegou. Você antes tinha um robozinho que fazia isso, aquilo. Agora não, você tem um sistema integrado, completo, de máquina com homem, com robô, com tudo. Isso chama-se manufatura 4.0, é isso. Você experimentou o carro Argo? Eu andei no carro lá em Betim, na fábrica. E aí, como é que foi isso na prática? Olha, salto de qualidade. Esse novo presidente da FCA, o Ketter, deve estar por aí, né? Você vai entrevistá-lo. O Ketter é o vice-presidente mundial da FCA de qualidade e manufatura. E está se vendo que o resultado do trabalho dele está no Argo. O Argo realmente é um projeto muito moderno, né? Os primeiros esboços dele foram feitos na Itália, mas ele foi todo desenvolvido aqui no Brasil, inclusive o design final dele é todo daqui. E tem uma plataforma muito moderna, é uma plataforma específica para a América Latina, né? Não tem nada a ver com as plataformas que tem aqui. Eu acho que é o carro da virada da Fiat, né? Vamos ver se ele consegue fazer o que o Compass fez para a Jeep. Provavelmente ele vai fazer para a marca Fiat. Uma estrutura
muito mais leve que a do Punto e a do Palio, e que deve substituir bem esse segmento de hatches compactos que a Fiat está entrando agora. O importante falar é que o Argo é um marco para a Fiat. Assim como o Fiat 147 foi um marco para a Fiat como o primeiro carro em Betim, esse carro ele marca uma nova fase da fábrica, porque a fábrica foi totalmente reformulada. Foram investidos bilhões de reais lá, mais dinheiro foi investido lá do que em Pernambuco, ou seja, construíram uma nova fábrica dentro de uma fábrica que já existia. E ele é um carro maravilhoso, a gente já tem informações que é um carro que vai chegar no mercado para ser um concorrente de peso e líder do mercado. É o que a gente espera e o que a gente está sabendo aí de quem já dirigiu e guiou o carro, entendeu? Esse lançamento para nós é uma grande esperança. Pelo seguinte motivo, esse segmento é o segmento de liderança no país. Nós estamos falando de veículos deste tipo, de esse padrão, que a gente estava um pouquinho fora. E essa é uma novidade, é um carro muito moderno, que na nossa opinião, ele deixa os concorrentes até meio que ultrapassados. Você que conhece bem a nossa Fiat, está vendo hoje um novo passo, um novo horizonte. Sim, esse carro aqui é uma nova fase, né? Já tivemos a fase do Fiat 147, a fase do Uno, a fase do Palio. E o Argo é um carro, eu já andei nele, é fora de série, realmente agrega uma tecnologia e inovações, muito silencioso. Muito robusto, dá prazer de dirigi-lo, motor muito bem montado e acho que é um carro que vai agradar o brasileiro. Está numa faixa de mercado que deve virar em breve talvez o carro mais vendido do país. Prazer, Vila. Grande abraço. Pessoas vão se surpreender, porque o carro tá lindo, é uma coisa, ele é super esportivo, o interior do carro é bárbaro, eu tenho certeza que todo mundo vai gostar muito. O Fiat Argo, vou te contar uma coisa, por fora ele está surpreendente, de verdade, está muita coisa diferente, mas por dentro é absurdo. A tecnologia, o carro inteiro no volante, a mídia, tudo no volante. Eu não vou falar muito porque vocês vão ver, mas a tela de LCD, vamos junto que vai fazer o lançamento agora, vamos lá que vocês já acompanham.